What am I gonna do? What am I gonna do? My whole world's turning blue, and I don't know what to do. What am I gonna do? My whole world was taken, and my sore heart is aching, taking everything I have to pull through. Can't eat, can't sleep, can't lift my head, or barely make it out of bed to face my fears, to find something new. Dos 18 anos desde a sua primeira edição, o concurso Angra Rock regressou à Praça Velha, no centro de Angra do Heroísmo. Trouxe consigo 4 projetos finalistas e um novo modelo de prémios e categorias. Os Beware the Wolf foram os grandes vencedores. Eles bem que avisaram, Beware the Wolf. Esta banda da Ilha Terceira, constituída por 5 elementos e formada em 2015, venceu o prémio para o melhor projeto do 18º concurso Angra Rock. Sim, é a primeira vez. Não estávamos à espera de receber, fosse o que fosse. E foi bom ver que o público nos abraçou da maneira que nos abraçou e, bem, foi uma novidade. Somos uma banda que com este concerto foi o 4º e acho que foi isso que nos levou a participar. Foi a adesão, venham, anda, é tudo. Acho que foi a adesão mesmo ao concurso em si, porque já é um concurso com nome. No ano em que atinge a maioridade, o concurso Angra Rock assumiu um novo modelo de prémios e categorias. Assim, Tony Silveira, dos Half Step Down, vindos da Ilha do Pico, venceu o prémio para melhor intérprete. Já a melhor letra e o melhor original foram entregues a João Félix com o tema Easy Ride. Para os responsáveis das entidades organizadoras do evento, município de Angra do Heroísmo e Agiter, esta renovação, que incluiu a mudança do concurso do Centro Cultural para a Praça Velha, é uma aposta ganha. My whole world was taken, and my sore heart is aching, taking everything I have to pull through. Can't eat, can't sleep, can't lift my head, or barely make it out of bed to face my fears, to find something new. Esta é claramente uma aposta ganha. É uma aposta ganha tendo em conta aquilo que se passou na primeira e na segunda audições citadinas. É uma aposta ganha tendo em conta a afluência que registamos, portanto, aqui na final e também no conjunto dos 3 momentos que caracterizaram esta edição, no sentido em que, de facto, o interesse aumentou, a afluência de público também aumentou e, de facto, nós para que
por aquilo que nós percebemos, até a satisfação dos concorrentes aumentou. Esta forma, esta modalidade de organização do Angra Rock permite duas coisas que me parecem essenciais. Uma primeira, que é envolver os bares e, portanto, aqui o comércio tradicional do centro da cidade nas fases das eliminatórias, e na fase final, trazer aqui ao palco principal, à praça principal da cidade, aquilo que é o talento e originalidade musical que temos cá na Ilha Terceira e nos Açores em geral. E, portanto, parece-me que sim, claramente foi um sucesso. O Monte Brasil faz-me lembrar teus seios numa noite de luar. Eu sei que é louca esta fantasia, são visíveis espelhados na Bahia. Monte Brasil faz-me lembrar teus seios numa noite de luar. Eu sei que é louca esta fantasia, são visíveis espalhados na Bahia. Foram 5 inscritos e 4 finalistas. A escolha dos vencedores ficou a cargo de um júri constituído por Patrícia Aguiar, Nivaldo Sousa, António Neves, Pedro Machado e Luís Alberto Bettencourt. O guitarrista e compositor considera o Angra Rock uma janela de visibilidade. O relvão entre cobras, partes nuas, as muralhas resguardando os teus tesouros, castelo sobre a bíblia majestoso, com segredos para revindar aos vindouros. Acima de tudo, tenho uma visão positiva. Mas repara, eu acho que esse tipo de iniciativa, com a qual eu nunca estive muito de acordo, porque eu não vejo a música como uma competição em que há o vencedor e há o vencido, mas, por outro lado, tem aspectos positivos com os quais eu estou absolutamente de acordo. Por exemplo, cativa as bandas, obriga as bandas a trabalharem. É, efetivamente, uma janela de visibilidade para o público local e não só. Portanto, tenho uma visão positiva acerca disso. Quanto às bandas, claro que há coisas mais conseguidas, coisas menos conseguidas, mas o balanço final, dentro de uma perspectiva global, é inteiramente positivo. So now the wheels have stopped, it never was an easy ride. Para além do júri, o público também votou nos seus projetos preferidos. Outra novidade nesta edição. Posso dizer também que, relativamente a votos do público, nós tivemos uma afluência bastante significativa, visto que também foi uma primeira experiência, e registamos cerca de 50 votos validamente expressos, o que, tendo em conta também a dimensão e que a hipótese de voto foi dada a quem assistiu às audições, portanto, é bastante significativo. Ao contrário dos anos anteriores, a banda vencedora da última edição não subiu ao palco enquanto o júri deliberava, pois, segundo a organização, os músicos encontravam-se fora da ilha. Entretanto, o grupo favorito de 2017 deu a saber dos seus projetos. Bem, uma possível gravação mais à frente de um EP ou de um álbum, mais à frente no futuro, e de mais concertos.
A música feita nos Açores e o novo conceito do concurso Angra Rock a marcar a edição de hoje do nosso programa. Marcamos encontro para amanhã. Fique bem.